Olá, estamos aqui para fazer o lançamento oficial do nosso curso de caligrafia online. É isso mesmo que você ouviu, já está disponível em cursodecaligrafiaonline.com.br o nosso curso completo de caligrafia, onde você vai aprender de uma vez por todas as letras super estilizadas e diferentes que irão mudar a história da sua caligrafia. Agora você já pode fazer o nosso curso de caligrafia online e mudar de forma radical a sua letra. Eu sou Dacio Santana, criador e dono do canal Caligrafia DS. Sempre fui amante da caligrafia e por isso sempre procurei aperfeiçoar minhas técnicas e melhorar a cada dia a minha letra através de cursos e técnicas que agora eu vou poder estar te ensinando. Mas afinal, por que você deve adquirir o nosso curso de caligrafia online? Primeiro, se você está assistindo esse vídeo agora, é porque você também gosta de caligrafia. Depois, acredito que você também esteja querendo melhorar a sua letra. E o bom em isso tudo é que agora eu posso também te ajudar. Eu posso também permitir que você melhore a sua letra. Se em algum momento você já ficou preocupado em escrever uma redação para concurso, ou em fazer a redação do Enem, ou até mesmo em escrever um simples relatório porque a sua letra era ilegível, este problema não existirá mais na sua vida, pois o nosso curso de caligrafia online é completo e vai permitir que você aprenda desde os mínimos detalhes a melhorar a sua letra e deixar ela super organizada e estilizada. Criamos esse curso de caligrafia online para permitir que no conforto da sua casa você possa aprender de forma prática e didática caligrafia. O nosso curso foca principalmente em deixar sua letra legível, organizada e padronizada com facilidade de ser entendida por quem quer que seja. Acredite, muitas pessoas já tiraram zero na redação do Enem porque simplesmente os corretores não conseguiram entender suas letras. Muitas pessoas já perderam empregos. Por quê? Porque simplesmente os relatórios nos quais eram feitos era impossível de ser lido pelo supervisor. Acredite, a partir de agora você não terá este problema. Você não fará parte dessa estatística, porque a partir de agora o nosso curso está disponível e é um material completo, capaz de transformar sua letra passo a passo e de permitir que você nunca mais fique preocupado em escrever em qualquer lugar ou em qualquer momento, pois a sua letra será transformada a partir de agora. O interessante também é que no nosso curso você não aprenderá só um tipo de letra. Ensinaremos vários tipos de letras para que você possa escolher e possa começar a praticar uma letra em específico. Aquela letra que você mais se adaptar, aquela letra que você tiver mais facilidade. A partir do momento que você adquirir o nosso curso de caligrafia online, você terá 12 meses, é isso mesmo, um ano completo para estar assistindo às videoaulas, podendo repetir a hora que você quiser e ainda estar acompanhando com todo o material que preparamos em PDF, com todos os exercícios, para que você possa aprender de forma prática, didática e efetiva. E sabe qual é a parte mais interessante nisso tudo? Acredite, todos os alunos que estarão fazendo o curso junto com você estarão também no mesmo grupo de WhatsApp, onde eu também estarei para estar te orientando, tirando suas dúvidas na hora em que você quiser. É isso mesmo, estaremos reunidos como se fosse uma sala de aula, onde todos poderão se interagir, tirar dúvidas e ir aprendendo cada vez mais. Eu tenho certeza que você não irá se arrepender, porque o nosso curso de caligrafia é completo. Tenho certeza que você está cansado de procurar curso de caligrafia na internet e você simplesmente encontra um monte de apostilas, textos longos em que você lê e relê e simplesmente não faz diferença nenhuma para a sua letra. Nosso curso é diferente, porque são videoaulas onde você vai estar o tempo todo praticando, aprendendo técnicas e, é claro, juntamente comigo, aprendendo. E, é claro, com todas as apostilas em PDFs, onde você vai imprimir e acompanhar os nossos exercícios. Esse é o diferencial. Sempre falei e continuo falando. Caligrafia é um processo contínuo de repetição. Se você terminar todo o nosso manual, se você fizer todos os exercícios, eu tenho certeza que a sua letra será mudada radicalmente. Então, não perca tempo. Acesse o link que está na descrição desse vídeo e conheça o nosso curso completo de caligrafia online. O que está esperando? Eu prometi que ia te oferecer um curso completo de caligrafia online e eu estou te oferecendo.
Agora é a sua vez de colocar a mão na massa e melhorar sua letra de vez. Clique no link aqui na descrição do vídeo e conheça o nosso curso completo de caligrafia online e mude a história da sua caligrafia.